Bem-vindos ao canal Chat Xadrez Redrez, hoje começando um conteúdo diferente aqui. Hoje eu estou gravando para o YouTube, aproveitando aqui o Instagram para gravar a tela. Então hoje vai ter participação. Começando aqui uma nova série no canal Chat Xadrez Redrez. Vamos tentar, né? Começando aqui uma nova série chamada Jogando às Cegas. O título já diz tudo, né? Eu vou tentar jogar às cegas algumas partidas. Hoje vamos fazer um teste, né? Contra o Anderson. O Anderson que topou participar dessa brincadeira. E vamos ver até quando que eu vou conseguir aí. Até o lance 5, até o lance 6, até o lance 7. Vamos tentar. Eu, quando comecei a jogar xadrez, foi num projeto da escola em 2005. Então eu não tinha. Na época eu não tinha internet, não tinha computador, não tinha todo esse acesso que a gente tem hoje. Então eu jogava especificamente no tabuleiro. Eu jogava no tabuleiro. Então, quando eu fiz essa tentativa de jogar cegas, eu visualizava o tabuleiro físico. Aí, agora, como principalmente nessa pandemia, jogando muito online, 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 jogando pouco físico, pouco presencial, então agora você fica naquela só mentalizando o computador, você não consegue enxergar mais o tabuleiro físico. Então, eu resolvi criar essa playlist no canal e vamos ver, ó. Por exemplo, eu vou até o lance 5. No próximo vídeo, na próxima partida, eu vou tentar bater minha meta até o lance 6, até o lance 7. Vou tentando sempre melhorar minhas performances aí de jogar às cegas a cada vídeo e espero que consiga terminar uma partida bem bacana aí. Fala, Anderson. E aí? Opa, até que enfim, Dificuldade, né? cara. Pra galera que não sabe aí do que tá acontecendo, a gente tá mais de uma hora tentando conectar aqui um. Conectar essa partida, né? Brincadeira. Então, Anderson, bem-vindo. Obrigado aí por topar essa brincadeira aí, começando essa playlist, né, no canal Chess Xadrez Redrez. E vamos aí, igual eu tava falando pra galera no começo do vídeo, vou tentar chegar até o lance 5, lance 10, assim, e a cada vídeo, a cada partida eu vou tentando progredir. Obrigado aí por topar participar dessa. Você tá falando de onde? Qual cidade? É, Serra, moro em Serra, Espírito Santo. Espírito Santo, legal, hein? Vamos lá de E4. E4, eu saí com C5, siciliano. Cavalo F3. Não. D6. D4. Pião por D4. Cavalo por D4. Cavalo de G em F6. Cavalo C3. A6. Caramba, peraí. E4, C5. Cavalo G3. B6. Quatro, cavalo. Seis, cavalo B3. Cavalo B3. Cavalo com Cavalo cavalo. B3. O cavalo de D em B3. Cavalo de D em B3.
É valor de B em... C6. Caramba, peraí. Dá meio nervoso, né? Dá, agora não tô enxergando é nada. Tô tentando repassar os lances aqui. Peraí, tem um cavalo. E eu ainda atrapalho. E eu ainda atrapalhei? Não, imagina, imagina. Tem um cavalo em F6 atacando meu peão ali, peraí, mas tá defendido pelo cavalo. Tá... Bispo... Peraí. Peraí. Bispo de F... Bispo D3. Bispo... Qual bispo? Bispo D3. Bispo D3? Não. Aham. Dama B6. Dama B6. Isso. Aí. A dificuldade é enxergar, é tentar memorizar as casas claras e escuras. É. Agora a dama tá numa casa escura. Peraí. Nunca tinha participado de um modelo assim. Mas faz muito tempo, hein? Dama E2. E6. Caramba, peraí, A3. Bispo F2. F7, desculpa. É 7. Até eu tô nervoso. Bispo F7, beleza. Bispo E3. Rock. Uhum. Ai, caramba, e agora? Agora. Rock também? Thank you.
Cavalo em... Cavalo de C em E5. Cavalo de C em E5? C6 em E5. Bispo por B6. Ah. Capivara deu mole. Cavalo. Você gambitou sua dama, foi isso? É, eu tinha pensado em sair com a dama e fiz um movimento de cavalo. Calma aí. Já não tô conseguindo enxergar quase nada aqui no, na mente. D5. D5? Isso. E caramba. D5. É meio estranho jogar assim. É demais, mano. Caramba, agora eu fiquei confuso. Por que você não capturou meu bispo? Agora eu fiquei... Se ele tá preso... Nossa, agora me confundiu tudo. Isso, lá já... Já começou a chiar aqui. Bicho, então vai ser essa... Eu acho que essa partida eu vou parar por aqui, hein, cara. Porque eu já não tô conseguindo mais nada aqui, hein. Foi até que lance? Ufa. É o sexto lance. Quanto? Achou que fosse... Sexto lance. Achou que fosse chegar ao 10, pelo menos. Não, sexto? Não foi mais lance, não? Não. Não. É, no caso, é 12 lances. 12 lances? Ah, é. Peraí, ó. Então, ó, meu recorde aqui, primeiro vídeo, 12 lances. Deixa eu abrir meu Lichess aqui rapidinho. Tem como... Peraí, deixa eu só abrir o Lichess aqui. Antes que descarregue seu celular. É, só. Então, vamos lá. Cara, agora eu vou te falar. Vou... Diga. É... Esse jogar assim... É uma coisa que é a primeira vez que eu participo disso, ainda mais, né, com dois dispositivos diferentes, olhando para o celular, olhando para o computador. Então vamos aqui, ó. Eu fiz E4, você foi para C5, eu fiz cavalo F3, você fez D6, eu joguei D4, C por D4. Cavalo por D4 e agora você jogou aqui A6, certo? Não. Você jogou primeiro cavalo F6. Calma aí. O lance... Qual lance você tá falando? Peraí, vamos lá. Lance 3. Ó, depois C por D4, eu fiz cavalo por D4 e aí você fez cavalo F6, né? Isso. Cavalo F6, eu fiz cavalo C3, aí você mandou um A6, certo? É, isso aí. Pera aí, eu joguei nessa hora, eu não lembro se eu joguei o bispo,
Não, primeiro eu joguei, eu acho, bispo D3 ou foi cavalo B3? Foi cavalo. Cavalo B3, cavalo, né? Cavalo B3, é isso. Aí você jogou cavalo C6, foi isso? Foi. Cavalo C6, eu vim com bispo D3. Isso. Agora veio dama B6. Isso. Dama B6, eu acho que eu fiz o roque. Não, depois da minha dama em B6, você jogou dama E2. Dama E2, certo. Aí eu fiz E6, aí você fez A3. Depois que você fez A3, aí eu fiz... você fez o A3, eu fiz bispo F7. Depois do meu bispo F7, você atacou minha dama com bispo bispo E7, depois o seu bispo E3, atacando minha dama. E aí, depois que você atacou a minha dama, eu fiz o rock. Nem... Você fez o rock, eu fiz o rock. Você fez o rock, fiz o rock, e eu nem prestei atenção que tava caindo o cavalo. Na minha ideia era avançar um peão e tentar atacar a sua dama. Mas você foi mais ligeiro, mesmo sem ver, foi mais ligeiro. Aí nessa hora você jogou. Mas cavalo... você. Foi, aí depois que você fez o rock, aí eu joguei. Cadê? Cavalo E5. Foi, cavalo E5. E eu capturei sua dama, eu achei que você ia capturar com peão de A, só que não tinha peão de A pra capturar. Não, tinha peão de A não, porque é a Naidoff, né? A Naidoff. A6. A Naidoff caracteriza esse peão em A6. Nossa, eu vacilei aqui. Quando eu fui jogar o dama, era dama C2, que era uma variante que eu tava dando estudada, que o Kasparov costumava jogar. E aí eu fui e coloquei em B3, não sei, B6, não sei porquê. Mas foi boa, foi legal. Legal, gostei de mais 12 anos, né, meu? Então, primeiro vídeo. Nas próximas você consegue ir mais longe agora. Eu vou treinar aqui. Só treinar. O Anderson, então, depois... agradecendo demais. Obrigado aí por ter topado essa brincadeira, hein? Depois bora um de novo. Bora, próximo eu vou tentar jogar de pretas, hein? Próximo de preto. Eu vou mais tentar tarde, me familiar... Tentar me familiarizar mais aqui com esse negócio de fazer lance, você faz seu lance, eu faço meu lance, que isso aí acabou me atrapalhando um pouco. Tá certo então, Anderson. Valeu, brigadão, hein? Beleza, valeu. Valeu. Difícil aqui jogar cegas, hein? Nossa, complicado. Eu consegui até o lance 12, minha meta era conseguir até o lance 10. Então aqui eu fiz... E4, ele foi para um C5, cavalo F3, D6, D4, C por D4, cavalo por D4, cavalo F6, cavalo C3, A6, bispo B3, cavalo C6, bispo D3, dama B6, dama E2, minha ideia era proteger o peão de E4, E6, agora A3. Eu achava que o bispo estava livre aqui, que ia incomodar meu cavalo. Joguei um A3 aqui, mas o bispo dele estava bloqueado, eu nem me liguei. Bispo E7. Agora, bispo E3. Cavalo E5 e bispo por B6 e a gente parou nesse lance 12. Então, meu primeiro vídeo eu consegui chegar até o lance 12, olha só. Então é isso aí, galera. Esse foi o vídeo de hoje, agradecendo aí o Anderson pela participação. E bora para os próximos vídeos, né? Já se inscreve, deixa o like, deixa o comentário. Comenta aí se você quiser participar comigo, segue aí no Instagram também. Quem sabe aí na próxima a gente faz esse vídeo junto, tá certo? Então compartilha para geral, canal Chess Xadrez Redrez. Valeu!